Oi, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Eu sou Cláudia Franchini, a médica veterinária mais sobrevivencialista. E faz tempo que eu não venho aqui fazer vídeos com vocês, nem lives. Tá uma confusão aqui, sabe como é que é, né? Confusões. Olha, o Tutiliro tá falando, tá vendo? Então, eu vou voltar com as lives, com certeza. Tá vendo? Ele tá falando que sim. E eu vou fazer alguns vídeos bem curtinhos para a gente ir comentando algumas notícias. Bom, a primeira notícia que eu queria comentar, que o Tutiliro também quer comentar, é sobre o desabamento da gruta, daqueles bombeiros que estavam fazendo. Bombeiro civil que estavam fazendo treinamento, né? Eu fiquei muito chocada com aquilo, porque a gente também faz treinamento, a gente vai ter aqui treinamento de resgate de animais, né? Do nosso grupo Estrada, que é uma equipe sobrevivencialista tática, né? De treinamento e resgate de animais em desastres e ameaças. Então, a gente tem que, quando a gente está com alunos, né, tem que tomar. Eu não quero culpar ninguém, nem, mas houve sim um excesso de confiança, né, já que estava chovendo muito há dias, né, porque aqui na Baixada não para de chover, nunca mais. Abriu um solzinho, mas daqui a pouco chove. Só que assim, acho que houve um excesso de confiança. E eles dormiram dentro da caverna, né? O que é pior. E uma caverna arenosa. Então, de repente, aquilo tudo despencou, enfim, aquela tragédia, não é mesmo? Então, a gente tem que, quando vai trabalhar com uma equipe de resgate ou fazer um treinamento, a gente tem que fazer primeiro um treinamento simulativo, né? Não in loco. E eu acho que tinha que fazer numa época um pouco mais de estiagem, né? Não fazer na chuva. Eu sei que é um treinamento tático, mas eu achei que foi um pouco prudente, entendeu? Pronto, saí do TikTok. Outro assunto que eu queria falar com vocês é a respeito de algumas notícias que eu tenho acompanhado. E essa aqui eu acompanhei, na verdade, num canal que eu sigo e eu gosto muito e super indico, que é o Encarando o Sobrenatural, que ele tem uma visão muito boa do que está acontecendo, né? E ele fala de uma maneira muito tranquila, muito simples para todo mundo entender, e sobre a China estar alertando os seus habitantes a estocarem comida. Olha aqui. Sabe de alguma coisa que nós, meros mortais, não estamos sabendo? Pelo menos os não espertos não estão sabendo. Nós, pelo menos, estamos percebendo movimentos estranhos há anos. E falamos aqui que reuniões que eles fazem em clubes como o Bilderberg, que todo mundo sabe disso, levando grandes lideranças de tecnologia, magnatas. Gente, eu tô fazendo o vídeo assim porque eu não tô conseguindo gravar no computador, tá? Então, esse é o canal do Davi, o Encarando o Sobrenatural, e então a Marcas do China petróleo, enfim, tá as falando potências pros financeiras estão nesses lugares. E habitantes lá eles acertam o rumo que o mundo vai ter. E guardarem também que o Brasil comida. começou a desvalorizar Vamos ver propositalmente por a sua quê? moeda e que o presidente agora há pouco veio falar que ia faltar alimentos no Brasil. Que ia faltar Ele aqui disse, olha, também. isso é Então uma tá grande mentira, é uma todo mundo distorção, na falando. verdade. Vamos E unir você viu que o nosso vídeo está aí como prova. O que os vai pontos, acontecer é que né? o alimento será produzido como nunca antes. Cada vez isso está se comprovando com os próprios dados do governo e etc. Claro. O Brasil é, de fato, um país muito rico, mas o brasileiro, nascido e morado aqui, que trabalha e soa aqui, o legítimo dono da terra e das riquezas, não terá condições de comprar nem o seu próprio alimento. O gás vai Entendeu? ser uma coisa para comer em
datas comemorativas. E o motivo disso é porque em outros países sim vai faltar. Apesar da maioria desses tidos como ricos não produzir nem um terço do que precisam para se alimentar, por exemplo, os Estados Unidos, eles são tidos como ricos. Então, gente, o que que eles sabem, o que a gente não sabe? E olha, a gente sabe que está próximo esse reset, que eles querem forçar o mundo a fazer o reset, não é mesmo? Se vocês quiserem acompanhar o vídeo todo, acho que é o último vídeo do canal dele. E eu sempre acompanho porque ele sempre traz essas novidades. Tem um outro canal que também eu assisto, que é o Checkmate Global. Eu também recomendo, apesar de serem dois canais extremos, assim, muito diferentes na postura, do jeito que falo, de falar, porque o Davi ele fala de uma maneira bem popular, né, como todo mundo fala. Mas ele fala praticamente a mesma coisa que o professor do Checkmate Global fala lá também. Ele fala, lógico, mais rebuscado, ele faz toda a estratégia do jogo, né? E isso é muito interessante. Então, eu recomendo que assistam os dois, na verdade, e acompanhem. E eu vou tentar, né, toda semana a gente colocar aqui esses vídeos comentando. Então, por que que eles estão falando para os habitantes estocarem alimentos? Porque vem inverno e estão com uma crise energética. Não é só aqui que está com uma crise energética, né? A China também está, os Estados Unidos também está. Então, a gente tem que acompanhar o que os outros estão, né, acontecendo, o que que está acontecendo nos outros países. Assistam canais de fora do país. Tem a Euronews em português, assistam a Euronews. Fique sabendo, lógico que são tendenciosos, é mídia, mídia aberta. São tendenciosos. Sintonizem o seu ouvido para você saber o que você tem que separar, o que é verdade, o que não é verdade, para você se preparar. Então, aqui esse canal, a gente fala de medicina veterinária, a gente fala de sobrevivencialismo, a gente fala de preparação. E a gente fala de política, sim, por que não? Então, vai aí o vídeo de hoje, minha dica de hoje e meu comentário de hoje. Se inscreva, a gente vai voltar com as lives em breve e vai voltar também com outras novidades. A gente estava meio confuso aqui, mas vamos voltar, tá bom? Se inscrevam aí.